fazer agora? Oi, seguidores da Mari, tudo bem? A gente vai fazer trabalho de português agora. Beijo. Ninguém leu o livro, ninguém leu. Esse livro aqui, eu sei que é bom, mas eu fiquei com preguiça de ler. Ninguém eu também. Leu. Olá. Helena é o time? Olha aí o Yung. Ô Valentina, com você? O quê? Pode ser paranoico. Que paranoico? Eu quero meu celular. Eu não sei. Por isso que é assim que faz, acho que... Thank you.